Agricultura familiar, o rural contemporâneo, é o tema do economista, mestre em desenvolvimento e gestão social pela UFBA e assessor técnico da Companhia de Desenvolvimento e Ação Regional CAR, Ivan Fontes. Agradeço o convite de estar aqui participando desse evento aliás, desse grande movimento que tomou conta aqui do lado de Freitas e do mundo, né? O Discutir, refletir sobre os temas é algo muito fundamental sobre qualquer tema. E aí o que me coube aqui nessa dinâmica das das polêmicas contemporâneas é discutir um, um tema muito complexo e que eu vou tentar eu vou adotar aqui uma abordagem um pouco mais leve para que a gente possa possa discuti-lo melhor. Na verdade, o tema da agricultura familiar, que é um importante segmento social que a gente tem no país, a é algo muito complexo diz respeito a um conjunto de pessoas, a um movimento, ao, ao ato de produzir, a produção de alimentos. Então, um tema bastante complexo e que nesta tarde de hoje eu fiz uma opção de a, é, abordar esse tema é, e trazer e contribuir aqui para essas polêmicas contemporâneas, é, tratar do alimento e aí chegar no tema da agricultura familiar. Então, para aqueles que nos assistem, é, que mora aqui, por exemplo, em Lauro de Freitas, uma cidade muito populosa, que mora aqui na região metropolitana, a sétima maior é, região metropolitana do país, né? vizinho a, a quarta maior cidade desse país com quase 3 milhões de habitantes, talvez o tema alimentação a gente tenha um conhecimento dele um pouco mais limitado, apenas no ato de comer, Almoça, toma café, janta, e talvez a gente não se preocupa muito, e sim, e como é mesmo que essa comida chega na nossa mesa, como é que a comida chega no local onde eu compro essa comida, quem produz isso, de que forma produz. E, e nesse ato de comer, eu acho que não tem, talvez, assim uma, das, uma, uma polêmica por demais contemporânea, é a discussão de que comer é um ato político, no sentido de que aquilo que eu como, a forma como eu alimento, Determina muitas outras, desencadeia muitas outras consequências para a vida da gente, para a vida da sociedade, para a vida de todos nós, para a forma como nos relacionamos com a natureza, esse tipo de coisa. Então, esta é uma, é uma sutileza do tema da agricultura familiar e me dá muito prazer em dialogar esse tema aqui e poder é, é, submetê-lo a um debate. Espero que, espero que isso possa trazer algum tipo de reflexão para nós todos né? sobre esse ato que parece simples. É, corriqueiro diário, mas ah, aquilo que comemos está determinando aquilo que a gente pensa sobre o mundo e talvez aquilo que a gente quer desse mundo. Então eu vou tentar aqui sem nenhuma pretensão de, é, de, de tentar é, aprofundar por demais esse tema, mas levantar algumas questões para que possa facilitar aqui o nosso debate. Então insistindo ainda nesse conceito de que ah, ah, do ato de comer, então Evidentemente que o primeiro, a primeira consequência disso é um ato de sobrevivência. Né? Nós precisamos nos alimentar para poder estar vivo. Né? Isso faz parte do ser humano, isso faz parte de qualquer ser animal. Nós precisamos nos alimentar para a gente estar vivo. Mas, evidentemente, que esse não é um ato apenas de sobrevivência. Né? A gente tem que levar em consideração que ele é um ato social, né? ou seja, o ato de comer nos permite nos socializarmos com a nossa família, com nossos amigos. Há uma tradição nossa, principalmente baiana, em que a gente não se não se re, não se reúne a não ser no entorno de uma mesa a não ser no, no ato de comer a gente pode até ter outra finalidade mas tem que ter comida nesse ato social do encontro da, da, da convívio com a família mas evidentemente que é um ato cultural né nós a nossa alimentação ela é, em grande parte fruto de um processo histórico da formação da sociedade em que a gente vive a Bahia então é conhecidíssima pela sua diversidade cultural e do sua diversidade gastronômica também então nós baianos nos alimentamos muito a nossa comida diária, a nossa comida ela tem um processo histórico muito grande de determinação e de, de formação desse ato. E também a gente não pode deixar de falar que é esse ato político e é nesse tema que eu queria nesse ponto que eu queria insistir com vocês a forma como se é a alimentação, ela é muito determinante para, por exemplo, para a gente constatar o, a, o estágio com que o mundo se encontra, no sentido de preservação da sociedade, no sentido de preservação de rio, de água, de solo. É, e também, o que é mais importante, no sentido da, da saúde de nós todos. Né? Há, há um, uma frase famosa que diz que nós somos aquilo que comemos. Então, essencialmente, nós somos aquilo que comemos. Então, a nossa forma, o estado da nossa saúde, a, a, a nossa disposição ela é muito dependente e muito consequência daquilo que nós nos alimentamos então e o mais importante que isso é a, a forma e aquilo que nós alimentamos ele pode causar consequências não só de forma física e da nossa saúde mas ele traz consequências para e, e determinações para a sociedade em que a gente vive e eu queria é, é, ampliar um pouco isso de forma geral a, nós, a sociedade atual, a contemporaneidade, nos impõe uma comida com uma determinada característica, ou seja, ela tem um determinado padrão. Nós queremos comer de forma rápida, alimentos, alimentos produzidos e processados de maneira rápida, é, saborosos, é, e esse sabor ele muitas vezes ele é a custas de muita produtos produto químico é misturada essa alimentação então que faz realçar algum tipo de sabor que faz criar sabores que não são naturais daquela alimentação mas ou seja hoje a sociedade por uma série de circunstâncias pela falta de tempo pela pela praticidade pela economicidade é, a sociedade se alimenta mal né? Por quê? Porque ela deseja um alimento fácil de se comer, rápido, em que se age em qualquer esquina, e a gente não reflete muito ah, sobre consequências para nós, no sentido da saúde, e a gente também não reflete muito sobre eh, a forma de produção daquele alimento e a consequência disso para o um, um mundo que a gente vive. Então, ah, nós podemos ser muito taxativos nisso a depender da alimentação que a gente priorize para, para, para a nossa vida, nós estamos determinando consequências gravíssimas para o meio ambiente, para as pessoas, para as cidades, para os municípios e para o meio. Agora, aqueles que nos assistem podem estar perguntando mas o que, é que eu tenho a ver com isso? Eu estou aqui em Salvador, eu estou em lado de freitas, eu nem sei onde é que produz alimentos, nem conheço o agricultor, nem conheço o produtor dessa alimentação. E a gente precisa fazer isso. O meio rural... O meio onde se produz os alimentos ele é muito determinante para, o, para a história do, da Bahia e para a história do Brasil. Pesar, apesar do que é, a, a mídia e apesar do que a história tenta nos convencer, nós vivemos num país essencialmente agrícola, nós vivemos num estado essencialmente agrícola. Então, ou seja, a nossa cultura, a nossa economia depende muito daquilo que é produzido no campo, aquilo que é produzido pelas sociedades que vivem no meio rural. Então, talvez essa sociedade rural, aquilo que, se a, que acontece no meio rural, isso é muito determinante para a vida da gente, mas nós fomos convencidos nas últimas décadas de que o país, de que a Bahia é uma grande metrópole, de que as pessoas vivem apenas nas cidades. E, e que o campo, a roça, o meio rural é apenas aquele ambiente onde se produz alimentos que não tem ninguém, que é o sinal do atraso, é o sinal daquilo. É onde não existe, é onde não existe o serviço de qualidade, é onde não existe a educação. Então normalmente a gente caracteriza o meio rural, que é o lugar onde se produz alimentos, a gente caracteriza como o lugar onde não tem não tem saúde, não tem educação, não tem a estrada adequada, não tem o um meio de comunicação, não tem a internet boa então ou seja é o lugar de muitas muitas vezes da negação e quando uma polêmica contemporânea é essa rediscussão de um conceito mais contemporâneo sobre o meio rural, ou seja, é um lugar que tem gente, igualmente aquele que mora na região metropolitana, aquele alguém que mora por exemplo na capital do nosso estado, que tem direitos e que tem demandas e que a gente precisa suprir e que tem um papel social bastante importante, ou seja, produz aquilo que a, toda a população deve consumir ou precisa consumir. Então, ou seja, a gente, a sociedade contemporânea de hoje tem uma dependência enorme, uma questão de sobrevivência, depender da população que vive no meio rural. E é um importante dizer para todos que nos assistem, só relembrando que Dentro dessa população que vive no meio rural, e aí tem um segmento social importante chamado de agricultura familiar. É um segmento social reconhecido por lei, é, com direitos, é, com, é, com identificação, é, com acesso diferenciado ao conjunto de políticas públicas, e que na, tanto na Bahia quanto no Brasil tem uma grande responsabilidade que é colocar aproximadamente 70% em média daquilo que comemos vem desse segmento social chamado agricultura familiar. Então, ou seja, a despeito desta padronização alimentar que todos nós somos vítimas, ou seja, a priorização pela economicidade, pela praticidade, pela rapidez, nos leva a comer alimentos altamente processados, práticos de se comer. Mas que não guardam neles é, nada de bom, seja para o nosso organismo, seja é, para, o, para o mundo e para o ambiente no qual ele é produzido. Então, esta é a nossa, essa é a nossa realidade, uh, eu diria que usual. A, a tendência da sociedade é ampliar ainda mais é, o consumo desse tipo de alimento por essas razões que eu já coloquei. Agora, a gente não pode esquecer que esses alimentos padronizados e essa padronização do alimento, eles são conformados ali por três coisas básicas. Nós, de vez em quando, nos alimentamos de coisas que nem sequer é alimento, pessoal. Nem sequer é alimento. É um conjunto de, de coisas processadas que já deixou de ser alimento há muito tempo, lá na sua origem. Então, ou seja, muitas vezes aquilo que nós comemos, que são extremamente saborosos, extremamente convidativos, extremamente práticos, em cada esquina tem, em cada esquina tem uma pizza deliciosa, em cada esquina tem um sanduíche delicioso, mas nós estamos falando aí de coisas é, ultramente processadas, então, ou seja, deixou de ser alimento lá na sua origem. Nós estamos falando de, do, do, da agregação de três coisas que são causam muito malefícios a nós, seres humanos: sal, açúcar e gordura. Então essa é a essência. Daquilo que, das comidas que nós como, usualmente é, utilizamos e dos aditivos químicos. Né? Ele é essencial para fazer com que um determinado alimento consiga ficar na prateleira do supermercado dois anos. Ora, parece mágico isso, você pegar uma carne, você pegar um leite, você pegar algo que dure dois meses, três meses, seis meses, sem que ele possa estragar. A mágica para que isso possa acontecer é uma mágica muito perversa e muito danosa à saúde de todos nós. Então, nós estamos falando aí. Desta nosso, da, desse nosso padrão alimentar de hoje, é essencialmente carregado dessas três coisas, de três características: ultamente processados, é, com uma com composição com coisas que fazem muito mal, o açúcar, é, a gordura e o sal, que são responsáveis por muitas das doenças modernas que nós temos, e também para muitos aditivos químicos. Aí eu trouxe um dadozinho para continuar nos assustando. Né? O Brasil é o país que mais utiliza agrotóxicos na produção de alimentos. Nós estamos falando aí com dados de 2015, é, essa fonte eu já tirei da Brasco, Nós consumimos aproximadamente um bilhão de litros de agrotóxicos. Então ele está, esse um bilhão de litros está na terra, está nos rios e está correndo aqui nos nosso organismo, né? É para onde vai esse um bilhão de litros de agrotóxico que nós temos no Brasil, dados de 2015? Então é muito sério. A gente bate todos os recordes é, de todos os países do mundo. E mais grave que isso, o Brasil tem uma característica que é utilizar agrotóxicos que já estão banidos em outros países há muitos anos. E a gente continua insistindo aqui na produção de alimentos, utilizando vários, vários herbicidas, vários pesticidas e vários fungicidas. Doenças como o câncer, como inúmeros outros, outros males que a gente tem na sociedade, é fruto dos resíduos da aplicação desses insumos na produção de alimentos. Toda todos a literatura médica insiste que nós somos aquilo que comemos, então, ou seja, a determinação da nossa saúde está intimamente ligada à qualidade da alimentação que a gente, que a gente come. Qual a alternativa? E aí eu já queria é, para caminhar para metade da minha fala. É, qual é a alternativa que nós temos? A alternativa que nós temos é que a gente possa no, no ato de comer incentivar que nós tenhamos aí sistemas produtivos que sejam justos, que sejam equitativos, que sejam saudáveis. Justo porque você permite o emprego de muita gente. É, é, equitativos, porque você permite uma participação no processo produtivo de forma mais igualitária, então, em vez de uma empresa que fica com todo o lucro da produção, quando você procura sistemas é, mais próximos de produção, ligados à agricultura familiar, você permite uma geração de renda maior, e nós estamos falando de coisas saudáveis. Essa é uma relação muito direta e não adianta subterfúgio. Quando a gente se refere à alimentação saudável, essencialmente nós estamos falando de agricultura familiar. Então, esse é o aspecto que eu queria chamar a atenção para o tema principal aqui dessa polêmica contemporânea. Para que a gente possa é, é, ter acesso a uma alimentação saudável, nós dependemos unicamente da existência de um segmento social que eu falei que, por exemplo, na Bahia são 4 milhões e meio de famílias, de pessoas que são categorizadas como agricultores familiares. Essas 4 milhões e meio de pessoas vivem em aproximadamente 700 mil propriedades rurais que nós temos aqui é, é, na Bahia. Então, ou seja, é um segmento social importante, é um segmento social de quase um terço da população baiana, vive no meio rural, produz o alimento que a gente vive. Então, ou seja, o ato político de se alimentar. Pode ser determinante para uma boa sobrevivência desse quase um terço da população baiana, no sentido da geração de renda. E o ato de se alimentar, ele é, se a gente opta por um alimento mais saudável, ele é responsável pelo restante, pelo conteúdo da, de toda a população baiana que, que precisa comer. Naquele raciocínio que eu falei que ele tem que ser, ele é muito direto, sem subterfúgio, quando a gente fala de alimento saudável, nós estamos falando de agricultura familiar. E a opção que eu fiz para essa rápida apresentação, da que a gente possa falar de agricultura familiar de uma forma que todo mundo possa compreender de forma mais fácil, é essa. Alimento saudável ele, ele é igual, ele é sinônimo de, de alimentação saudável. É onde você tem a produção orgânica, é onde você tem a produção agroecológica, é onde você tem a produção é, de produtos mais in natura. Então, ou seja, essa agricultura familiar composta por, por quase, como eu já falei, 700 mil famílias somente aqui na Bahia, né? então, ou seja, é, é, esse conjunto, esse segmento social que muito recentemente ele conseguiu ser enxergado pelas políticas públicas, é, nós já tivemos muito debate no dia de hoje e é, quase todos os temas têm que se referir ao tema da política pública, ou seja, o Estado brasileiro ele tem que ser responsável pela valorização e pelo financiamento de muitos temas. E nós estamos falando aqui de um tema, de um segmento social que precisa estar inserido nas políticas públicas para que ele possa sobreviver, para que ele possa produzir, para que ele possa ter acesso aos insumos necessários para essa produção. Então, os números que eu trouxe para vocês aqui eh, demonstram que eh, nós estamos falando de um segmento social e econômico muito importante. Alguns se referem à população do meio rural sempre como uma população de coitadinhos, de necessitados, mas é um segmento social que produz, que tem utilidade para a sociedade e talvez possam gerar para nós uma mudança na qualidade de nossas vidas, porque pelo fato de produzirem aquilo que a gente precisa. E para encerrar, eu queria acrescentar uma segunda polêmica contemporânea: se comer é um ato político. Apoiar a alimentação saudável também é um ato político. Né? Então, ou seja, isso é de mais importante. As escolhas políticas que nós fazemos, elas são fundamentais, né? para que possam valorizar, que possam reconhecer, que possam é, trazer o orçamento temas que muitas vezes ficaram relegados. Então, como qualquer política pública que nós temos no Brasil, a gente tem a formação de sistemas públicos dessas políticas. Né? O mais conhecido deles é o de saúde, né? todo mundo já ouviu falar do SUS. É, a gente já... A, gente já a, a educação é um sistema nacional também de políticas públicas, é, da assistência social e, mais recentemente, a gente tem a constituição de um sistema único de segurança alimentar. E, na última conferência... Ela optou por fazer uma afirmação. Foi tema da, da última conferência de segurança alimentar, da Conferência Nacional, que é comida de verdade no campo e na cidade. Então, a luta nossa, a luta de quem está é, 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 trabalhando, de quem está reconhecendo essa necessidade de alimentação saudável, é por alimentação de verdade. Nós não estamos falando de outra coisa. Nós simplesmente temos que fazer essa grande distinção entre os processados, que deixaram de ser alimentos. Na sua origem, nós estamos falando de alimentos de verdade, né? para quem vive no campo, para quem vive no rural e para a população que vive nas grandes cidades, nas pequenas cidades, nas regiões metropolitanas. E eu queria insistir com isso né? ah, no ato político que é desenvolver, que é fortalecer, que é incentivar tanto o segmento social-agricultura familiar. Quanto ao processo produtivo, quanto ao convencimento da população e o esclarecimento quanto às refeições, quanto ao, ao, ao bom ato de se alimentar. Então, assim, acho que este é um tema muito determinante para a vida de nós todos. Né? A alimentação é um ato básico de sobrevivência, mas ele é muito determinante para a nossa saúde e ele é muito determinante para o mundo que queremos. Se a gente opta por uma alimentação. Processada, concentrada, que não é alimento, nós estamos fortalecendo as grandes concentrações, as grandes aglomerações do capital, nós estamos, talvez, influenciando, eu diria assim, a. a uma, um atentado contra o meio ambiente, porque ah, se eu tenho que produzir alimento, eu tenho que utilizar um bilhão de litros de herbicidas e de, de, de outros insumos químicos, evidentemente que eu estou danificando e que eu estou fazendo um atentado contra o meio ambiente. E se eu opto por produções mais sustentáveis, é, que vem desse segmento chamado agricultura familiar, eu estou, além de estar ah, tá buscando alimentação saudável para mim, eu estou dando a minha contribuição e a nossa contribuição para que o mundo possa ser um pouco mais sustentável. E não há sustentabilidade a não ser é, em processos produtivos que respeitem o meio ambiente, que respeitem a população que está no meio, no meio rural e a população que vive no campo. Então, essa é a contribuição, essa é, a, essa é uma polêmica contemporânea que eu queria que é, tive a oportunidade aqui de discutir com vocês. Agradeço. Quantas coisas nós podemos mudar a partir do momento em que a gente se conscientiza... Da importância de não comprarmos alimentos industrializados que prejudicam a nossa saúde e, consequentemente, também nessa questão do ato político. Né? Às vezes a gente quer mudar, tirar um político né, de um lugar do poder e a gente compra um alimento que aquele político, às vezes, assina embaixo né, na produção daquele alimento. Então, como uma coisa está ligada à outra, né? você fala do ato político, o ato de comer porque tem um sistema todo por trás e eu também pensando aqui nessa relação do político que nós colocamos no poder e da comida que nós colocamos na mesa uma coisa está muito ligada à outra não é então vamos para perguntas eu queria só problematizar um pouco mais é a questão da industrialização ela veio de uma geração anterior à minha e ela foi consolidada por essa geração e transmitida pela mesma para o seu filho o jovem, como é que ele vai ter acesso ao conhecimento? Como é que eu vou levar isso até a juventude? Que é necessário ele mudar esse conceito de alimentação, que é imposto a ele também dentro da escola. Porque na escola, ele, a escola é coisas pré-pronta, ele toma o Danone pré-pronto, ele toma tudo pré-pronto. E aí eu venho com um discurso que eu quero mudar isso, mas por quê? Como mudar isso dentro? Com relação à juventude, evidentemente que vocês é que vão mudar o mundo. Né? Vocês é que vão mudar o mundo, vocês é que vão mudar o padrão das coisas. E o que, o que a gente precisa é ampliar conhecimento. Isso parte, e conhecimento parte de uma, de, uma, de uma ação própria, né? Então as pessoas precisam querer ampliar conhecimento de todas as formas, nós não estamos falando aqui apenas do saber acadêmico, né? Mas nós estamos falando aqui do entender da vida, de uma posição política que se quer na vida, mas evidentemente que, como eu falei anteriormente, o Estado brasileiro, ele precisa Além de ter ações políticas de orçamento que incentive esse segmento social chamado agricultura familiar, que incentive a produção de alimentos, evidentemente que ele tem um grande papel que é o de esclarecimento, que é de promoção de temas em que a população precisa se inteirar mais. Mas evidentemente que a juventude tem esse grande papel: primeiro, fazer uma escolha, com tantas outras escolhas ela é capaz de fazer e eu, o que eu proponho para uma polêmica contemporânea é que a juventude precisa fazer uma outra escolha também é de que mundo quer através da sua da alimentação que escolhe para fazer os jovens são talvez levados para essa alimentação mais rápida mais saborosa né? quem compõe os grandes fast food uh, dos alimentos ultraprocessados é uma grande maioria é a juventude então ela precisa tomar uma decisão de que mundo quer né precisa é, ser combativo em todos os temas e eu, eu acrescento mais esse tema em que a juventude precisa ter uma atuação melhor que é o mundo que quer através da alimentação determinada pela alimentação é, que se deseja.